Olá pessoal, bem-vindos outra vez ao nosso laboratório. Estamos aqui no laboratório da Escola Progetto Gelato Italiano e também da nossa sorveteria Cremeria Italiana. Sou Mirko Stortini e hoje vamos apresentar uma receita um pouco particular. É um merengue italiano, ok? Que depois veremos, useremos para fazer mousse, semifrios e tal. Sabemos, no, normalmente, digamos, a receita do merengue qual é? Que, aliás, já tens na nossa playlist das bases, não? Entrando na playlist bases, já vai encontrar essa receita. Normalmente, o merengue italiano, ripeto, si faz como? Si faz um xarope di açúcar a 121 graus. Si gioca questo sciroppo dentro da clara di ovo battendo e si crea, diciamo, essa espuma meglio cosida, no? Che poi servirà di base per fare as tortas, mousse e tal. Io percebi, porém, che muitas vezes acontece, specialmente con queste claras di ovo che si comprano pastorizzate, acontece che aquele processo non funziona. Perché? Perché in un momento che a gente va a collocare un sciroppo di zucchero dentro la clara di ovo battendo, la clara desmonta. Evidentemente perché? Perché la clara di ovo pastorizzata già passò per un processo di acquisimento, as proteine già perderon parte delle proprietà della e evidentemente non conseguimmo fare mai quel processo. Agora, pessoalmente, eu sempre prefiro trabalhar com uma clara pastorizada. Então, fez o quê? Foi buscando vários processos, liguei para amigos e tal, e me passaram essa receita que hoje vou dividir com vocês. Ok? É uma receita muito simples, é? Só que. In vez di fare lo sciaroppo si fa tutto a un microonda. Ingredienti, utensili che abbiamo qui, ho ingredienti 620 g di zucchero normale, 100 g di acqua, 280 g di clara di ovo, ok? Molto facile, gente. E poi l'utensilio preciseremo ovviamente di una planetaria per montare poi, un termometro e un foie. Vamo a fare o che ora? È molto rapido, eh? Juntamo tutti gli ingredienti qui in un bol do açúcar, eh? Então colocamos a água junto com o açúcar e nossa clara di ovo. Vamos dar uma misturada e vamos derreter o açúcar assim, rapidinho, não precisa nem misturar muito, eh? Só para, digamos, criar nosso xarope. Agora, perché precisamos do microondas? Perché agora, através do microondas, vamos aquecer esse xarope até 81 graus. Gente, então agora eu vou colocar esse xarope dentro do microondas. Quanto tempo? Eu coloco na máxima potência, mais ou menos uns 6 minutos. Aí depois podemos até de 5 a 6 minutos. Podemos colocar 5 minutos, pegamos a temperatura, se ainda não chegamos a 81 graus. Aí colocamos mais um minuto, um minutinho, vamos de passo em passo, ok? Então, agora vou aquecer meu xarope, nos vemos daqui a pouco. Ok, pessoal, eu deixei, repito, dentro do micro-ondas mais ou menos 5 minutos. Depois, se não conseguimos chegar a 81 graus, não, vamos colocando de 20 segundos, 30 segundos até chegar na temperatura, ok? Nosso xarope chegou a 81 graus, muito fácil, gente. Misturamos um pouquinho agora e pronto. Vou colocar na nossa batedeira, na nossa planetária, todo o xarope. Assim, com muita calma. Ok. E colocamos a planetária na máxima potência. No? A te virare poi un composto compatto. Nos vemos daqui a poco, no? Ripeto, planetaria massima potenza. Daqui a poco nos vemos, assim vamos ver como ficou nossa merengue italiana. Molto bene, pessoal, già passaram mais ou menos, eu deixei montar uns 3-4 minutos, no? Para pegar una consistenza mais ou menos boa. Essa sarà un merengue che useremo soprattutto para criar mousse, ok?
Si queremos criar um merengue para decoração, não, para decorar as tortas e tal, aconselho o outro método, o método clássico. Repito, eu normalmente uso esse método com clara de ovo já pastorizada, que muitas claras de ovo com aquele método não monta, fica líquida. Por lo menos com esse método temos um merengue para criar nossos mousses. Ok? Agora, vou colocar o merengue dentro de um bowl. Então, digamos que com esse vídeo acabamos aqui. O merengue podemos deixar ele dentro de um congelador tampado. Não congelará porque, obviamente, tem muito açúcar, não? Tem uma concentração de açúcar muito alta, então não congelará. Ao mesmo tempo, não perderá de volume. Então, bem tampadinho. Congelador e podemos guardarli também 10-15 dias sem problemas. Quando precisamos, useremo, ripeto, per creare nostra torta smousse. Sigam a gente aqui no nosso canal di YouTube, vejam outros vídeos, vamos colocar mais vídeos. Aqui embaixo tem o botão para se inscrever ao nosso canal, assim vai, cada vez que colocamos vídeo novo, vai receber a notificação. Inscreva-se ao nosso canal de Instagram e de Facebook. Espero todos vocês nos próximos vídeos. Para o vídeo de hoje é tudo. Tchau!